Olá, olá, muito boa noite a todos novamente aqui. É um prazer, uma honra estar aqui com vocês, pós-graduandos, colegas médicos e médicas do CMNutro 2020. Como vocês sabem, nós estamos apresentando essas aulas, essas webinar, com o intuito, então, de que vocês possam ter, de alguma maneira, alguma complementação em alguns temas, né? E, sequencialmente, nós estamos, então, realizando isso nas quartas-feiras. Hoje, nós temos, logicamente, aí, o prazer de ver dois grandes mestres, doutores, professores, que é o doutor Orsini Valente e o professor doutor Fernando Valente. O tema é manuseio das alterações metabólicas no paciente obeso com diabetes tipo 2. Inicialmente, o doutor Orsini Valente vai fazer a sua apresentação e depois o doutor Fernando. E as perguntas, então, vocês poderão fazer, que no final nós estaremos, evidentemente, respondendo. Então, o doutor Orsini Valente, ele é mestre e doutor em endocrinologia pela Unifesp, Universidade Federal do Estado de São Paulo, Escola Paulista de Medicina. Ele é professor titular da Unifesp, e também professor titular da Faculdade de Medicina do ABC, além de ser diretor também, o doutor Orsini, do Departamento de Diabetes da Associação Brasileira de Nutrologia. Então, nós vamos apresentar inicialmente o doutor Orsini, que depois vem o doutor Fernando Valente. Fernando, que é especialista pela Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia, professor da disciplina de endocrinologia da Faculdade de Medicina do ABC, editor dos podcasts da Sociedade Brasileira de Diabetes, SBD, e coordenador dos ativos de comunicação da Sociedade Brasileira de Diabetes, além de professor da pós-graduação do curso de nutrologia da Associação Brasileira de Nutrologia. Quero agradecer muito a presença de vocês, alguns devem estar aí um pouco cansados, né, pelo trabalho do dia a dia, e espero que vocês possam, então, aproveitar essas duas excelentes apresentações, lembrando, então, que as perguntas, no final, nós estaremos respondendo, né? Vocês fazem as perguntas e eu passo para os docentes, para os professores. Então, vamos começar, professor doutor Orsini Valente, por gentileza, vamos dar início. E muito obrigado aqui pela sua presença e muito obrigado pela presença dos que estão nos assistindo. Doutor Orsini. Muito obrigado pelo convite, professor Durval, presidente da Sociedade Brasileira de Nutrologia, pelo honroso convite. É um grande prazer estar aqui e, como toda a exposição de um determinado assunto, nada melhor do que nós começarmos com a apresentação de um caso clínico, que eu vou compartilhar agora e vou entrar na tela. Então, o nosso título da exposição de hoje é algo de bastante praticidade para vocês, que é o manuseio das alterações metabólicas no paciente obeso com diabetes tipo 2. Nós vamos à apresentação do caso inicialmente. Trata-se de um paciente de 58 anos, masculino, branco, comerciante. É um paciente que é diabético tipo 2, hipertenso há 15 anos. Ele refere sonolência após as refeições e boca seca de 6 vezes para cá. Tem uma dieta irregular, é um paciente que é sedentário e, sob o ponto de vista de medicamentos, ele faz uso de cloridrato de metformina, 1 grama após o café da manhã, 1 grama após o jantar, né? A simvastatina, 10 miligramas, um comprimido após o jantar, e hidroclorotiazida, 25 miligramas, um comprimido cedo, né? Ele veio tomando exatamente essas medicações. Ele tinha no exame físico, vocês estão observando, é um paciente obeso, com índice de massa corporal de 33,2. Tem uma circunferência abdominal 123, bastante acentuada, né? De acordo com a International Diabetes Federation, esse paciente
ele tem um limite aí de 94 centímetros, portanto é uma obesidade abdominal bastante acentuada, um paciente hipertenso, apesar de fazer uso de hidroclorotiazida, e tem um fígado a 2 centímetros do rebordo costal. E antecedentes familiares, chamava atenção, um episódio de gota há 8 meses, gota úrica. É um ex-tabagista de 1 maço por dia, por 25 anos, ele parou há 10 anos. E uma queixa espontânea do paciente foi a diminuição da libido de 8 meses para cá. De antecedentes familiares, o pai era hipertenso e diabético tipo 2. Os exames de laboratório apresentados, fundamentalmente, o paciente veio com uma glicemia de 168 miligramas por decilitro, uma hemoglobina glicada de 8,2. Como vocês todos sabem, a hemoglobina glicada é um instrumento que nós utilizamos e que nos dá a medida retrospectiva das alterações glicêmicas dos últimos 90 dias, a partir do qual nós prognosticamos principalmente os aspectos microangiopáticos do nosso paciente. Ele tem uma creatinina de 1,4, tem um clearance de 55 ml por minuto, eu gostaria de chamar atenção para esse aspecto, nunca se baseiem isoladamente na creatinina, não é? Porque às vezes nós podemos ter duas pessoas com a mesma creatinina, porém com taxas de filtração glomerular muito diferentes. O que nós fazemos é pegar a idade do paciente, a creatinina, pegar o sexo e a raça, colocamos no aplicativo que todos vocês têm no vosso celular e calcula-se a taxa de filtração glomerular, que no caso desse paciente especificamente está um pouco comprometida, ele tem 55 ml por minuto. Já tem a microalbuminúria, gostaria de também informá-los de que a microalbuminúria tem uma representação do início da consequência dos distúrbios metabólicos do diabetes no rim, né? É a presença da microalbuminúria que dá essa, que positiva essa consequência do diabetes no rim, e tem uma dislipidemia mista. Vocês observem uma hipertrigliceridemia com colesterol 202 e tem um HDL baixo. Isso é quase uma fotografia, né? E o LDL de 110. Veja, é uma fotografia quase que geral de um síndrome metabólica. No momento que você tem hipertrigliceridemia, você tem um HDL baixo, até porque você tem uma enzima, que é a CETP, que troca ésteres de colesterol do HDL com triglicérides, e triglicérides vai ao HDL, que torna-se uma molécula pequena, com facilidade, um clearance muito fácil de eliminação. E por isso, quanto mais alta a hipertrigliceridemia, mais baixo é o HDL. E vejam que o LDL, às vezes, não é o aspecto de ter quantitativamente ele está muito alto, mas é a molécula de LDL que se apresenta na síndrome metabólica, que é uma molécula pequena e densa e que é extremamente aterogênica. E a outra coisa que chama atenção é que esse valor 110 está incompatível com exatamente a apresentação do meu paciente, que é obeso, diabético, hipertenso, de maneira que o target, o alvo do LDL tem que ser muito mais baixo. Aqui especificamente, mesmo não tendo eventos já tidos, né? Não teve infarto, nada, mas todas essas comorbidades nós temos que chegar a um valor de menos de 70 miligramas por decilitro. Ele tem um hematócrito aqui de 44, e por que foi colocado esse hematócrito? É muito importante, caso nós tenhamos que repor testosterona, é um dos parâmetros que nós utilizamos de permissão para a aplicação dessa terapêutica, já que quando nós utilizamos testosterona, o hematócrito aumenta. Claro que essa aula de hipogonadismo e tal é uma aula à parte, mas nós vamos colocar para vocês que realmente você vai ver que a testosterona desse paciente também estava muito baixa. Ele tem um ácido úrico de 8,1
e vejam que se recordem na história clínica que esse paciente é um paciente que tinha um passado de um episódio de gota exatamente 8 meses atrás. Eu gostaria de dizer para vocês, para quem não está familiarizado com essa comorbidade, a gota é um distúrbio metabólico das purinas, não é? Em que pode ocorrer duas coisas para aumentar ácido úrico na circulação. Ou produz-se demais ou elimina-se de menos, mas basicamente existe uma produção aumentada importante de ácido úrico na grande maioria das vezes. Então, quando acontece isso? Isso acontece quando o indivíduo predisposto geneticamente toma um bom vinho e come uma carne que tem muita quantidade de ácido úrico, diminui o pH sanguíneo, propício para depósito de ácido úrico na articulação. A articulação do hálux é a mais acometida, mas não é o depósito de ácido úrico na articulação que faz o calor, a vermelhidão e a dor, mas sim a chegada de polimorfos nucleares neutrófilos que fagocitam esse urato, liberam enzimas e faz o processo inflamatório. E, evidentemente, vocês viram que ele não toma nada para o ácido úrico, e vocês vão pegando uma folha de sulfite aí para anotar que tipo de medicação vocês fariam para esse paciente que está sendo apresentado. Ele tem uma transaminase, tanto a TGO, a TGP, um pouco alterada, aumentada, o que faz crer que ele possa ter ou uma esteatose, mas sempre ficar atento, porque nada impede que ele vá para uma esteatohepatite, né? E vocês vejam que o nível de testosterona está compatível com a queixa do paciente. Está muito baixa. E um outro aspecto que chama atenção é que de 20% a 35% dos pacientes após os 50 anos, você já começa a ter acometimento hipogonadismo, hipogonadotrófico. É claro que depois de 60, 70 anos, esse percentual aumenta muito. E aumenta muito mais ainda quando o paciente é obeso, e eu vou lhes explicar em slides posteriores. Tem uma ferritina de 650, para o normal 262. Vocês observem que essa ferritina, ela pode, na verdade, representar para o médico, e a interpretação pode ser por dois aspectos. Você pode ter uma ferritina aumentada representativa de um processo inflamatório, na maioria das vezes, como é o caso aqui, o paciente tem provavelmente uma esteatose ou uma esteatohepatite, poderia ser. Mas nada impede também que a ferritina, a partir de 500, 600, que ela seja representativa de depósito de ferro no nosso organismo. Né? E, evidentemente, tem um exame, quando passa de 500, 600, que é sempre interessante solicitar, que me permite diferenciar se essa ferritina é por um processo inflamatório ou se realmente é por depósito de ferro, ou representa depósito de ferro no organismo. Na verdade, a hemocromatose heterozigótica, no Brasil, ela não é tão infrequente, principalmente no sul do país, porque os europeus, evidentemente, e principalmente no sul do país, alemães e italianos, se casaram com brasileiros e brasileiras, e um amigo que tem no Rio Grande do Sul e tal, ele falou assim, aqui não é tão infrequente ter hemocromatose. E o exame que deve ser pedido para esclarecer isso é a saturação da transferrina, que no caso do depósito de ferro, ela teria que vir acima de 50%, veio 25%, mostrando que isso realmente é um processo inflamatório. Qual foi a conduta que foi tomada? Evidentemente, a primeira coisa que nós fazemos no nosso consultório é uma dieta de 1.200 calorias, nós perdemos tempo explicando que exercício faz bem para a saúde, o que se pede é pelo menos é o mínimo de 150 minutos por semana, que a pessoa faça, se possível, 175 minutos por semana caminhando. Né? Uma coisa muito interessante, vocês viram que o paciente, se recordem, que ele veio, primeira consulta, tomando hidroclorotiazida, e que foi substituído. Por que foi substituída a hidroclorotiazida? Porque a hidroclorotiazida, além de ser hiperglicemiante, diminuir a tolerância à glicose, ela aumenta lípides, e mais do que isso, ela não protege o rim. E o que acontece que a pessoa obesa,
diabética, que tem síndrome metabólica. O que acontece geralmente é que esse adipocito abdominal, ele na verdade não é um adipocito armazenador de gordura, ele é produtor de hormônios, de citoquinas inflamatórias, que pode ser interleucina 1, interleucina 6, TNF, e a mais temível citoquina fabricada pelos ácidos, pelos adipocitos abdominais, chamada angiotensina 2. O que que faz a angiotensina 2? Ela dá uma vasodilatação da arteríola aferente, diminui, estreita a eferente, aumenta a pressão capilar glomerular, e daí se começa uma perda de proteína, que é a microalbuminúria, e rapidamente eu caminho para uma evolução não boa para a função renal. Então, a prescrição de um inibidor da angiotensina 2 faz com que eu diminua a pressão capilar glomerular e, com isso, eu evito a microalbuminúria, no mínimo postergo em muitas décadas, e evito a lesão renal. E, por isso, a grande medicação aqui, a losartana, 50 mg, um comprimido pela manhã e um à noite, 12 em 12 horas, para substituir a hidroclorotiazida. Foi introduzido o allopurinol, que é um bloqueador da formação de ácido úrico, necessário para esse paciente que não tomava nada. Ele não tomando nada, se ele um dia exagera ou bebe, o álcool impede a eliminação de ácido úrico, ele pode ter outra crise de gota. Nunca devemos introduzir o allopurinol na fase aguda da gota úrica. Nunca, porque você precipita uma nova episódio de gota. Então, o allopurinol, no caso, foi dado porque o paciente estava muito bem, não estava em crise aguda de gota, e isso é uma medicação que tem que ser feita, claro, além da orientação nutricional também. Aquela simvastatina de 10 mg não é competente para alcançar o target de menos de 70 mg por decilitro de LDL. Por isso, ela foi trocada pela rosuvastatina de 20 mg, um comprimido por dia. E o paciente começou a tomar um decilato de testosterona, uma ampola intramuscular de 3 em 3 meses, mas pode ser de 3 meses em 3 meses e meio, de 3 meses ou cada 4 meses, ou 2 meses e meio, baseado nos exames que são recomendados e devem ser realizados depois de 3 em 3 meses para avaliação, tá certo? E a conduta do diabetes em relação ao que vai ser feito na próxima apresentação será dito e explicado minuciosamente pelo professor Fernando Valente. Como é que ele evoluiu, esse paciente, 3 meses depois dessa prescrição? Ele retornou 3 meses depois, como vocês estão vendo, perdeu 4 quilos, normalizou a pressão arterial, LDL chegou no target, menos de 70 mg por decilitro, HDL 36 foi para 43, porque o triglicérides caiu, como eu expliquei para vocês, o ácido úrico veio a 6,5, com emagrecimento, com a orientação dietética e com allopurinol, a glicemia de jejum 94, e a glicada ficou 5,6. O hematócrito era 44, subiu um ponto apenas, portanto não contraindica absolutamente o uso de testosterona. É claro que isso é uma aula em especial, que nós iríamos comentar como eu faço para começar a prescrever, em quem eu não devo prescrever de jeito nenhum. Tem uma série de... É uma aula de que dura um bom tempo, tá certo? Mas vocês ficam com a liberdade de questionar nas perguntas. Uma hemoglobina de 13,8, a ferritina caiu de 650 para 320 em 3 meses, com a dieta e, claro, com o emagrecimento importante. Ele foi orientado a permanecer com exercícios, dieta e medicação, retornar em 3 meses para controle. Muito bem, o caso é esse. Eu vou aí passar alguns slides que eu acho fundamental para o entendimento fisiopatológico da síndrome metabólica. Né? Veja,
tem várias, a classificação de caracterização da síndrome metabólica pode ser, segundo a Organização Mundial de Saúde, a International Diabetes Federation, National Cholesterol Education Program, mas nós utilizamos na prática clínica o do IDF. Tem 5 características, se você tiver 3 ou mais, sendo obrigatória uma, que é a circunferência da cintura acima dos valores aqui colocados, homem acima de 94 e mulher acima de 80, triglicérides maior que 150 miligramas por decilitro, HDL no homem abaixo de 40 e na mulher abaixo de 50, pressão arterial maior ou igual a 130 por 85 e glicemia de jejum acima de 100. Veja que o nosso paciente tem as 5 características da síndrome metabólica. Bom, esse diapositivo a essa hora, para quem não jantou, vocês podem ficar um pouco assustados, mas eu vou tentar traduzir isso de uma maneira a mais simplória e didática possível, porque eu acho ele um slide fundamental no entendimento fisiopatológico da síndrome metabólica. Então, vamos lá. A paciente obeso, com obesidade abdominal, tem o tecido adiposo visceral em grande quantidade. Veja, presta bem atenção nisso. Esse tecido, esse adipocito do abdômen, tem um receptor que é muito sensível à catecolamina e cortisol. E isso faz com que esse tecido visceral existe quebra dessa gordura com aumento de ácidos graxos livres na circulação. Esses ácidos graxos vão primeiramente ao músculo e também servem para a utilização do substrato energético junto e compete com a captação de glicose na formação de energia por músculo. É claro que se eu tenho glicose e ácidos graxos em grande quantidade, eu vou captar menos glicose, porque eu utilizo ácidos graxos livres e vou causar uma hiperglicemia. Ao mesmo tempo, esses ácidos graxos livres, eles vão ao fígado, existe formação, estímulo à produção de uma lipoproteína que transporta o triglicérides, que é o VLDL, e mais do que isso, também esse excesso de ácidos graxos livres, eles vão ao fígado e servem de substrato por um processo bioquímico que nós aprendemos nos bancos escolares no segundo ano, quando dormíamos na aula de bioquímica e chamado neoglicogênese. Eu tenho formação de grande quantidade de glicose, esse processo utilizado a partir dos ácidos graxos, aumenta a produção de glicose, promove uma hiperglicemia, tudo isso leva a uma hiperinsulinemia, e essa hiperinsulinemia, então, vai provocar hipertensão arterial, dislipidemia, diminui a tolerância à glicose e diabetes, acelera a aterogênese, e tudo isso promove o que a gente chama de disfunção endotelial. Por que que praticamente mais de 80% das pessoas com síndrome metabólica, os obesos, têm hipertensão arterial? E aí você vai me questionar, insulina, afinal, ela acelera a aterogênese ou ela é boa para o nosso corpo? Resposta, se você é magro, se você não é hipertenso, não é diabético, pratica esporte, tem uma alimentação saudável, a insulina é ótima para você, porque ela inclusive dá vasodilatação no tecido muscular e diminui a resistência à insulina. Mas veja, se você é obeso, tem diabetes, é sedentário, a insulina não é boa não. Ela promove uma hipertrofia vascular, ela aumenta a retenção de sal no corpo, existe ativação do sistema nervoso simpático, e presta atenção, todo indivíduo que tem síndrome metabólica tem ativação do eixo hipotálamo hipófise adrenal. Existe ativação de sistema nervoso simpático e também vasoconstrição para os músculos esqueléticos, aumentando a resistência à insulina. Todos esses aspectos fisiopatológicos juntos promovem, finalmente, a hipertensão arterial. Veja, esse estudo, existem alguns estudos antigos do passado que são perenes. Eles ficam sempre, porque eles são marcantes. E isso é muito interessante. Veja, esse estudo LIFE, ele englobou quase 1.200 pacientes que tiveram follow-up de 5 anos
E o que eles foram ver? Eles utilizaram dois tipos de medicamentos para pressão, o atenolol e a losartana, tá? E foram ver, depois de 60 meses ou 5 anos, a redução de mortalidade cardiovascular. Qual é a conclusão final do estudo LIFE? É que obtiveram-se pressões arteriais iguais, diminuídas iguais. Porém, quem tomou, o grupo que tomou a losartana, houve uma diminuição, uma redução de mortalidade cardiovascular significativamente maior, mostrando a importância dessas medicações na hipertensão arterial da síndrome metabólica. A outra coisa muito interessante, é um trabalho muito elegante, um estudo populacional prospectivo de 840 pacientes com diabetes de instalação tardia que tiveram follow-up de 12 anos. Relacionado a quê? Relacionado à doença cardiovascular e mortalidade de acordo com a proteinúria. Vocês vejam que a proporção de sobrevida, quando você compara os pacientes normoalbuminúricos com os pacientes com microalbuminúria, já tem uma queda importante da mortalidade. E, claro, macroalbuminúria muito maior ainda, mostrando realmente que a presença de proteína na urina, ela diminui a sobrevida dos pacientes. Bom, esse estudo CARNES é um estudo também muito importante, fundamental e marcante. Porque quando esse estudo foi feito, os cutoffs, os níveis que se queriam, o target para o colesterol era muito menos estrito, era muito menos rígido, não é? E eles resolveram fazer basicamente naquela época o seguinte: eles pegaram 1.400 pacientes, tomaram placebo, 1.400 pacientes atorvastatina e seguiram por, na verdade, o estudo era para seguir por 7 anos. Mas o que, que aconteceu? O que aconteceu é que 4 anos e meio depois, a comissão ética do estudo paralisou o estudo. Por quê? Porque realmente houve uma queda de 37%, veja, na mortalidade dos pacientes, diminuição de risco relativo e em grande quantidade e significativa dos pacientes que tomaram atorvastatina em relação aos pacientes que tomaram placebo. Esse estudo CARDES mostra a importância da estatina na utilização de diabéticos e mais ainda nos pacientes dislipidemiáticos e obesos, onde a dislipidemia é a regra. Finalmente, eu gostaria de dizer para vocês alguma coisa, gostaria de um determinado momento dar uma aula para vocês sobre a reposição hormonal, mas vocês vejam, eu trouxe para vocês poderem entender basicamente as repercussões da testosterona, principalmente em pacientes obesos. Veja o que acontece. Quando um paciente é muito obeso, existe uma ativação de uma enzima chamada aromatase. Essa enzima pega testosterona e transforma em estrógeno. E aí você tem queda da testosterona e queda também da testosterona livre. Sob o ponto de vista fisiopatológico, existe uma relação direta de obesidade abdominal e diminuição de testosterona, e eu passo a explicar para vocês fisiopatologicamente o que acontece. O tecido adiposo visceral secreta não só estradiol e leptina, mas também uma série de citoquinas inflamatórias. Essas citoquinas inflamatórias agindo no eixo hipotálamo hipofisárias, elas diminuem a liberação de LH. E com isso você tem uma diminuição do estímulo do testículo à produção de testosterona. O que acontece a posteriori com a diminuição de testosterona é que você faz um estímulo maior ainda à produção do tecido adiposo visceral. Esse tecido adiposo maior secreta mais citoquinas, que aumenta a resistência à insulina e promove o aparecimento tanto de diabetes tipo 2 como síndrome metabólica. Não esqueçamos também que quando o indivíduo tem insulina elevada, existe uma diminuição na produção da proteína transportadora de testosterona, chamada de SHBG. Tá? E
vocês vejam que a diminuição da SHBG promove também a diminuição de testosterona, e eu chamo a atenção para esse aspecto, que muitas vezes, o que, que você acontece né, no paciente obeso, você precisa da testosterona livre para matar essa dúvida, porque às vezes o paciente tem uma testosterona total diminuída e a testosterona livre vem completamente normal, porque caiu, diminuiu a SHBG graças à hiperinsulinemia. E, evidentemente, tudo isso, essa baixa de testosterona, também contribui sobremaneira para a resistência à insulina. Muito bem, pessoal. Eu agradeço a atenção de todos vocês, me coloco à disposição para as perguntas. Eu espero que vocês tenham aproveitado a exposição. Ok, ok. Muito obrigado ao nosso querido professor, mestre, doutor Orsini Valente. Agora, então, nós vamos ouvir, dar continuidade com o professor doutor Fernando Valente, que eu repito, doutor Fernando, ele é especialista pela Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia, ele é professor da disciplina de endócrino da Faculdade de Medicina do ABC, editor do podcast da Sociedade Brasileira de Diabetes e coordenador dos ativos de comunicação da Sociedade Brasileira de Diabetes. Algumas perguntas já foram feitas aqui para o doutor Orsini e, como eu disse, no final nós iremos, então, também novamente repetir aqui essas perguntas a todos que eventualmente queiram questionar os referidos professores. Novamente, muito obrigado aí pela presença de todos vocês e, por gentileza, então, doutor Fernando Valente. Muito obrigado, doutor Durval. É uma honra, um prazer muito grande estar aqui essa noite com vocês, principalmente dividindo essa tarefa com o meu pai, que é o meu mentor. E eu vou, então, dar sequência no caso clínico que foi apresentado, focando a parte de diabetes, especificamente. Então, é claro que é sempre importante lembrar a importância que tem o papel do estilo de vida no controle do diabetes e no controle das outras comorbidades. E o estudo LucaRed é um estudo muito importante, é um estudo que deixa essa informação bastante clara em relação à diferença de um grupo de pacientes, então, com diabetes tipo 2 e excesso de peso, que recebeu aqui uma intervenção intensiva do estilo de vida com uma dieta hipocalórica, com a recomendação de atividade física, da mesma maneira que esse paciente foi orientado do caso, visando aqui uma perda de peso sustentada, quer dizer, de 7% no primeiro ano e um alvo de 10% a seguir. Então, versus um tratamento de suporte educacional com 3 sessões por ano aqui falando sobre dieta e exercício. E aqui vocês podem ver um efeito bastante importante na perda de peso para o grupo que realizou a intervenção intensiva do estilo de vida. Então, essa é a base e sempre deve ser bastante abordada, discutida e adaptada de acordo com o que cada paciente pode fazer. Então, esse efeito benéfico no peso, ele praticamente é repetido aqui quando a gente analisa o impacto na hemoglobina glicada, uma melhora muito importante no primeiro ano e a seguir esse efeito vai sendo perdido, mas é importante dizer que ainda permanece bastante importante esse efeito na redução da glicada. É claro que falando de tratamento do diabetes, é importante a gente também dizer qual é a meta terapêutica, onde nós precisamos chegar. Então, nos últimos anos, cada vez mais nós temos visto uma individualização da terapêutica, uma individualização das metas, e hoje em dia nós preconizamos diferentes metas de hemoglobina glicada de acordo com características do paciente. Então, características essas
que independem do paciente e algumas que dependem do paciente, como ter recursos para um tratamento melhor, estar motivado, ser aderente ao tratamento. No caso, nosso paciente é um paciente que, apesar da longa duração da doença, que apesar de ter comorbidades importantes, é um paciente jovem, que tem uma longa expectativa de vida, que tem um risco de hipoglicemia baixo, não usa medicamentos que causem hipoglicemia. Então, é possível buscarmos um alvo mais rigoroso para ele, contanto que isso não seja à custa de hipoglicemia. Também a escolha depende da característica do fármaco naquele paciente. Então, nós temos hoje várias classes de medicamentos, além da metformina que o paciente estava usando, sulfonilureias, apioglitazona, inibidores de DPP-4, de SGLT2, agonistas do GLP-1 e insulina. Cada qual com as suas particularidades, e nós precisamos, então, fazer essa escolha baseado não apenas na eficácia, mas também levando-se em consideração risco de hipoglicemia, peso, efeito no peso, custo, principais efeitos adversos. Hoje, um antidiabético ideal não é apenas aquele que reduz a hemoglobina glicada. Afinal de contas, isso é o mínimo que se espera de um antidiabético, mas que faça isso sem causar ganho de peso ou até preferencialmente induzindo uma perda de peso, afinal de contas é um paciente obeso, e com baixo risco de hipoglicemia. Então, as três classes que mais se adequam a isso são as medicações mais modernas, que infelizmente muitas vezes esbarram no custo, mas têm esse potencial benéfico para os pacientes. Um quarto ponto muito importante que passou a compor esse medicamento ideal seria um fármaco que não só não aumentasse o risco cardiovascular, que isso é o mínimo que se espera numa doença cuja causa de morte é principalmente doença cardiovascular, mas que até mesmo induzisse uma proteção, conferisse uma proteção do ponto de vista cardiovascular. E nós vamos ver aqui que os inibidores de SGLT2 e agonistas do GLP-1 são as medicações que têm essa proteção maior. Alguns dados retrospectivos da metformina, da pioglitazona, mas não eram estudos desenhados para esse fim, comparados ao placebo, com a intenção de mostrar benefício cardiovascular. Então, essa é uma meta-análise que foi publicada recentemente, nesse ano, comparando aqui as estratégias ligadas à redução do risco cardiovascular em relação ao paciente com diabetes. Então, sem dúvida nenhuma, o controle mais intensivo confere uma proteção do ponto de vista cardiovascular em relação a um controle menos intensivo, mas independentemente do valor da hemoglobina glicada. Nós sabemos que hoje, então, temos medicamentos que trazem essa proteção cardiovascular. Aqui a pioglitazona, então, como eu falei, 9% menor o risco de eventos cardiovasculares, e os agonistas do receptor de GLP-1 e inibidores de SGLT2. Aqui uma proteção de 12%, isso independentemente da hemoglobina glicada. Então, esse dado e os últimos trabalhos, eles estão sendo muito considerados na produção dessas novas diretrizes. Há exatamente um mês foi publicado na revista Diabetology Diabetes and Metabolic Syndrome essa diretriz luso-brasileira de manejo da hiperglicemia no paciente com diabetes tipo 2. Foi uma diretriz que reuniu integrantes de 4 sociedades médicas, 2 brasileiras de diabetes e de endocrinologia e 2 portuguesas de diabetes e endocrinologia. Eu tive a honra e o prazer de participar dessa diretriz, e essa diretriz, então,
ela traz justamente essa individualização de acordo com as características do paciente, principalmente também levando-se em consideração o valor inicial de uma hemoglobina glicada. Então, esse é o fluxograma de uma pessoa com diabetes tipo 2 sem complicações cardiovasculares e renais. A metformina permanece sendo a medicação de escolha para esses pacientes, mas vocês podem notar que a partir de 7,5% de glicada é recomendado que seja já instituído um tratamento, uma terapia dupla, e essa terapia dupla é preferencialmente com metformina e um antidiabético que tenha um efeito benéfico do ponto de vista cardiovascular. Então, preferencialmente, um inibidor de SGLT2 ou agonista do GLP1. É claro que, para o paciente que chega com uma hemoglobina glicada acima de 9%, também, ou tem sintomas importantes, nós vamos também pensar na possibilidade de prescrever a insulinoterapia. À medida em que o grau de controle glicêmico piora, se houver piora, nós precisamos fazer ajustes nessa terapêutica, adicionando preferencialmente, mais uma vez, a medicação que não foi escolhida logo de cara, mas que também tenha proteção cardiovascular, e claro, se não for possível, utilizar alternativamente pioglitazona, sulfonilureia ou inibidor de DPP-4 para esses pacientes. Essa diretriz traz ainda, eu não vou me deter aqui a detalhes por conta do tempo, tá? Mas eu recomendo que vocês acessem a Diabetology Metabolic Syndrome, tem um fluxograma para aquele paciente que já tem doença cardiovascular aterosclerótica, que então, aqui de cara, esse paciente deve receber associada à metformina um inibidor de SGLT2 ou um agonista de GLP1. Tem um algoritmo aqui para o paciente com insuficiência cardíaca. A insuficiência cardíaca é uma complicação do diabetes absolutamente esquecida, e ela está presente em pelo menos 10% das pessoas com diabetes tipo 2, muitas vezes subdiagnosticado até por ser uma insuficiência cardíaca com fração de ejeção preservada. De modo que, para esse paciente também aqui, e aqui é o inibidor de SGLT2, porque ele tem esse efeito hemodinâmico, esse efeito natriurético, preferencialmente. E aqui é o caso do nosso paciente. Um paciente que se apresenta com uma doença renal crônica leve a moderada, porque aqui estava com uma taxa de filtração glomerular de 55 ml por minuto, e além disso ainda apresenta albuminúria. Então, esses pacientes, preferencialmente, é claro que a gente vai individualizar, mas preferencialmente ele deve receber metformina e inibidor de SGLT2. O inibidor de SGLT2 tem efeitos tanto na taxa de proteção da queda de taxa de filtração glomerular, quanto na albuminúria. O agonista do GLP1 também é benéfico, mas ele tem um efeito protetor apenas em redução de albuminúria e não de preservação da taxa de filtração. Por isso ele vem depois. E claro, se o paciente tiver uma insuficiência renal mais grave, com taxa de filtração glomerular abaixo de 30, sobressai aqui o inibidor de DPP-4 como opção, o agonista de GLP-1 com ou sem insulina, e a insulina que sempre é uma possibilidade para o paciente que está descompensado. Então, essa é uma outra meta-análise mostrando a proteção renal dos inibidores de SGLT2, independentemente do que a gente vai medir. Então, tanto para o paciente, a redução de diálise, de transplante, de doença renal crônica terminal, morte por doença renal, insuficiência renal aguda, que é um medo também de algumas pessoas por conta da diminuição de fluxo, de volume, tá? E somando ou não aqui com ou sem
a doença cardiovascular, os efeitos são bastante favoráveis para os inibidores de SGLT2. E isso independentemente do inibidor de SGLT2 escolhido. Então, tanto a empagliflozina quanto a canagliflozina, no estudo CREDENCE e no estudo CANVAS, e também a dapagliflozina, aqui com diferenças, claro, de acordo com a população desses estudos. A população do EMPA-REG era uma população mais grave, com taxa de filtração glomerular menor, 100% deles com doença cardiovascular. Então, resumindo o benefício do inibidor de SGLT2 do ponto de vista cardiorrenal, independentemente do status desse paciente, com ou sem doença cardiovascular, ele vai ter um benefício, uma proteção renal. Ele vai ter menos hospitalização por insuficiência cardíaca. E o indivíduo que tem doença cardiovascular já estabelecida é aquele que vai ter um benefício cardiovascular, pelo menos nesses estudos de curta duração, foram estudos aí de 3 anos em média, então talvez esse benefício até se estenda para os outros, mas por enquanto, no momento, é o que a gente diz, é que esses medicamentos diminuem doença cardiovascular nos pacientes já com doença estabelecida. Além desses efeitos glicêmicos, quando bloqueamos o inibidor de SGLT2 e causamos glicosúria, nós causamos perda de energia, perda de calorias, 270 a 300 calorias, então esse paciente perde 2,5 kg a 3 kg. É uma ação muito importante que vai refletir em toda a parte metabólica. Então, tanto o controle glicêmico, que já seria aqui benéfico pela glicosúria, mas também pela perda de peso. Também a perda de peso e a ação natriurética reduzem a pressão arterial, diminuem o ácido úrico e melhoram o perfil lipídico clássico da resistência à insulina. O que devemos estar atentos? A infecções genitais, porque esse paciente ele pode perder açúcar pela urina, e importante nesse caso, especialmente também, pela ação diurética pode haver uma elevação no hematócrito. Então nós precisamos estar atentos aqui com a soma dessa prescrição do inibidor de SGLT2 com a testosterona, pois ambos tratamentos podem ter impacto nesse aspecto, e também na volemia, e chegada de fluxo para o rim, porque esse paciente está recebendo a losartana, um bloqueador de receptor de angiotensina, e se ele receber aqui o inibidor de SGLT2, isso pode ser um fator preocupante, talvez até, dependendo do caso, esperar um pouco para recomendar essa terapêutica. Também nós precisamos, como esse paciente tem uma taxa de filtração de 55, nós precisamos fazer ajustes de dose de medicamentos. Então, no caso, o paciente recebia metformina 2 gramas, nós precisamos ajustar para 1 grama. Tá? E sempre abaixo de 30 ml por minuto, a metformina deve ser suspensa pelo risco de acidose lática. A insulina sempre pode ser utilizada, sulfonilureias também, mas sempre com cuidado, porque o risco de hipoglicemia ele é muito maior nesses pacientes. A pioglitazona poderia ser usada, mas causa retenção hídrica, então também não é um medicamento melhor nesse aspecto. E os incretinomiméticos seriam opções favoráveis aqui, os inibidores de DPP-4 podem ser utilizados em qualquer grau de disfunção renal, e também os agonistas do receptor de GLP-1, liraglutida, semaglutida, dulaglutida, até 15 ml por minuto você pode usar com segurança. Inibidores de SGLT2, a ação melhor para baixar a glicose é até 45. Abaixo de 45 ml por minuto, esse efeito é pequeno. Mas, de qualquer forma, como consta lá no, na diretriz luso-brasileira, acima de 30 ml por minuto, há um benefício muito importante do ponto de vista renal.
quando a taxa de filtração glomerular é menor do que 30, nós não devemos iniciar esses medicamentos que podem, num primeiro momento, promover uma leve piora para depois deixar uma estabilização. Voltando ao caso, então, agregando ao que já foi colocado pelo Dr. Orsini, foi reduzida a dose de metformina para 1 grama, de acordo com o ajuste renal que eu acabei de comentar, e prescrito, então, o inibidor de SGLT2. Claro que eu falei de metas de hemoglobina glicada, vou dar uma pincelada breve para fechar o que foi feito, o que foi dito na primeira parte da aula, com metas de pressão arterial e de LDL, que são dois dos principais marcadores relacionados à doença cardiovascular. E isso foi abordado na Diretriz Brasileira de Prevenção de Doença Cardiovascular, publicada em 2017, um documento produzido em conjunto pela Sociedade Brasileira de Cardiologia, de Endocrinologia e de Diabetes. E o que, que esse documento traz? De uma maneira geral, a meta pressórica é abaixo de 130 por 80. Claro que também vamos individualizar. Do ponto de vista de LDL, para um paciente que não tem doença cardiovascular e tem apenas diabetes mellitus, a meta é abaixo de 100. O nosso paciente em questão, ele tem diabetes por mais de 10 anos. Isso por si só já seria um fator de risco a mais, tá? Assim como a presença de síndrome metabólica, de hipertensão arterial, de tabagismo, de taxa de filtração glomerular abaixo de 60 ou presença de albuminúria, de doença, antecedente familiar de doença cardiovascular precoce, ou então se esse paciente traz um exame de imagem com aterosclerose subclínica, esse paciente deve ter LDL abaixo de 70. E o paciente com doença cardiovascular estabelecida abaixo de 50. Uma outra questão bastante, e agora sim, bastante discutível, é o uso do AS. Então, será que esse paciente teria indicação? Para o paciente que teve doença cardiovascular já prévia, não tem dúvida, o AS é mandatório. Para o paciente de risco moderado, ali com só diabetes, o AS normalmente traz mais malefício potencial do que benefício. E esse nosso paciente é o paciente que realmente nós vamos precisar individualizar muito. Inclusive, na literatura médica, nós encontramos muitas divergências. Por exemplo, essa diretriz brasileira, ela coloca que a pessoa com diabetes e mais um fator de risco, tendo mais de 65 anos, teria indicação de utilizar aspirina infantil. Para a Associação Americana e Europeia de Diabetes, o paciente com diabetes e mais um fator de risco acima de 50 anos, você já poderia prescrever aspirina infantil. O fato é que essa dúvida ela ficou um pouco menos nebulosa com a publicação em 2018 do estudo ASCEND, testando aspirina infantil para pessoas com diabetes em prevenção primária, sem doença cardiovascular. E o que os dados mostraram, uma população bastante importante aqui nesse estudo, foi que sim, o AS traz benefício, diminui risco de eventos cardiovasculares em 12%, mas à custa de 29% de aumento de sangramentos maiores. Então, realmente, nós precisamos ter muito cuidado aqui e, por esse motivo, esse paciente em questão não recebeu aspirina. Por fim, esse é o meu último slide. Resta aquela pergunta que o paciente faz normalmente, com diabetes tipo 2. Mas, doutor, se eu controlar todos os meus fatores de risco, ainda assim, o meu risco de morte é maior só por ter diabetes, mesmo que esteja controlado? O meu risco de infarto agudo do miocárdio é maior? Então, esse estudo gigante, com mais de 270 mil pessoas com diabetes tipo 2, que foram pareados por sexo, idade e região, com mais de 1 milhão de controles, e o que eles queriam avaliar eram
era o impacto de ter um ou mais desses fatores de risco cardiovasculares listados aqui. A presença de albuminúria, tabagismo ou glicada, pressão arterial ou LDL fora da meta. Então, aqui eles até estratificaram por idade. E o que, que os senhores notam? Que comparado ao grupo controle, o paciente que tem diabetes, a pessoa que tem diabetes mellitus e não tem nenhum fator de risco ou tem todos esses fatores controlados, ela não tem excesso de mortalidade e ela não tem excesso de infarto agudo do miocárdio. Então isso é bastante reconfortante e nos sinaliza ainda mais para a necessidade de nós sermos firmes em tratar essas metas. E aí vocês podem perceber que, à medida em que eu acrescento um fator de risco a mais, esse risco de mortalidade e de infarto agudo ele vai aumentando muito significativamente. Desse modo, eu encerro a minha apresentação. Agradeço muito, mais uma vez, o convite e fico à disposição para perguntas que possam surgir. Muito obrigado, doutor Fernando, e pela excelente palestra, doutor Orsini, pela excelente palestra. Então, eu gostaria aí que o doutor Orsini também pudesse abrir aí o seu vídeo, né, para que a gente possa, então, começar a fazer algumas perguntas, porque o doutor Orsini, ele está com o vídeo fechado e também o som. Não é possível iniciar. Se o anfitrião interromper o vídeo. Você precisa quebrar o meu galho aí. Muito bem. Então, vamos fazer aqui a pergunta, porque eles já fizeram um comentário dizendo, nossa, como que a família Valente é valente nas suas apresentações. Eles são fantásticos. Aqui é o seguinte, doutor Orsini, quando nós temos um alto nível de triglicérides, de triglicerídeos, uma hipertrigliceridemia, ocorre, o senhor comentou, uma redução do HDL. Como que explica isso, doutor Orsini, essa redução do HDL na presença de uma hipertrigliceridemia? Isso é uma fotografia básica da síndrome metabólica, porque você tem ácidos graxos, vão ao fígado, se fabrica VLDL, o triglicérides aumenta. Quanto maior a hipertrigliceridemia, menor o HDL. Existe uma proteína, que é a CETP, uma enzima, que transfere ésteres de colesterol do HDL para... inversamente, quer dizer, ele vai para a molécula do triglicérides e vai triglicérides para a molécula do HDL, tornando essa molécula de HDL menor e com mais facilidade. Ela se liga a APOA1 e é eliminada pelo rim mais facilmente. Por isso, quanto maior o nível de triglicérides, menor é o nível do HDL. Inclusive, quando a gente fala, puxa, qual é a maneira que a gente tem na prática clínica de aumentar o nosso HDL? É exercício, é tomar vinho, é isso, é aquilo? O que a gente vê na prática é que tudo isso, exercício, aumenta 4 miligramas, 5 miligramas. Mas se você tem um triglicérides de 1.000, você baixa ele para 300, você sobe 10, 12 miligramas por decilitro e é essa a explicação. Eu gostei aí do vinho, viu, doutor Orsini? Sim, sim. Isso aí é tranquilo. Aí, doutor Fernando, aqui é uma pergunta assim, por que que a Sociedade Brasileira de Diabetes, ela preconiza uma dieta de 45% a 60% de carboidratos para os pacientes diabéticos? Não poderia reduzir esses carboidratos e aumentar a ingesta proteica? O que o senhor acha disso, já que parece que uma ou outra sociedade tenta preconizar uma dieta hiperproteica para esses pacientes? Então,
A Sociedade Brasileira de Diabetes, ela não coloca uma dieta única por um único motivo, porque nós precisamos individualizar a dieta para cada paciente. Então, a dieta pobre em carboidratos, ela tem benefício comprovado. A dieta mediterrânea, ela tem benefício comprovado. A dieta vegetariana tem um benefício. Resta saber qual é o nosso foco, número um, porque existem pequenas diferenças para perda de peso, para redução da hemoglobina glicada, para proteção cardiovascular. Então, aí vai depender, primeiro, do foco. Número dois, depende da pessoa, do hábito da pessoa. Eu não posso fazer uma recomendação global cada pessoa tem a sua particularidade. Então, não é feita uma recomendação para uma dieta low carb, por exemplo, pelo mesmo motivo que não é feita uma recomendação para todo mundo de uma dieta mediterrânea, que é uma dieta que é a melhor dieta do ponto de vista cardiovascular, por exemplo. Tá? Então, são múltiplas as dietas que trazem benefício, e aí a gente precisa individualizar para cada caso. Tá? O excesso de proteínas e o excesso de gordura, ele pode também ser maléfico, dependendo também. É claro, a gente deve individualizar para o tipo de. Não adianta ser uma dieta rica em carboidratos ruins do ponto de vista metabólico, ou então eu tiro o carboidrato e acrescento gordura saturada, gordura trans. Então, tudo isso precisa ser examinado e individualizado. Exato, até teve um trabalho recente que mostrou que a taxa de mortalidade aumenta quando você ingere menos de 40% de carboidratos e mais de 65%. Pois não, doutor Orsini? Não, tem umas complementando, acho que foi... a gente se empolga com esse negócio do debate das perguntas, né? Mas tem um estudo publicado no New England em animais, onde eles pegam animais e submetem ele a vários tipos de dietas, entre os quais uma dieta onde se dá ingestão proteica duplicada ou triplicada com grande baixa de carboidrato. E esses animais, eles são propícios a desenvolver aterogênese num curto espaço de tempo. O que aconteceu? O que eu acho que o que acontece, o risco de quem faz uma dieta hiperproteica com baixo carboidrato, é que o paciente emagrece, o paciente perde peso, é enganoso, porque ele perde peso às custas de uma aceleração aterogênica, quando isso é feito a longo prazo. Quando isso é feito num curto prazo, tudo bem, mas se eu pegar e vejo que primeiro mês, segundo mês, eu emagreci porque eu só como proteína e eu abandonei os carboidratos, seguramente eu vou ter uma probabilidade de morte ou de aceleração aterogênica do evento cardiovascular muito maior, embora eu esteja mais magro. Veja que paradoxo. Então, precisa muito cuidado. Eu acho que esse equilíbrio entre a quantidade de carboidrato, de gordura saturada, de gordura poliinsaturada, tudo isso deve ser pesado e individualizado, como foi exatamente muito bem explicado. É muito importante, porque eu vejo, há 20 anos atrás, a nutrologia, eu diria que ninguém dava muita bola para isso. E hoje a nutrologia é fundamental, você vive mais, sem dúvida nenhuma, aprendendo a comer corretamente e aprendendo a individualizar a alimentação. Tá certo? Com racionalidade, certamente você vai viver muito mais e com saúde melhor. Durval, se você me permite, eu gostaria de... porque eu acho que é uma pergunta muito importante essa pergunta. Eu gostaria até de compartilhar a minha tela, mostrando aqui, então, esse é uma tabela da Associação Americana de Diabetes. E vocês podem ver aqui as diferentes dietas
mediterrânea, vegetariana, low carb e VLCD, very low carb diet, low fat, very low fat, dieta DASH e a dieta paleo. Então, que dieta é a melhor? Depende do que eu quero para esse paciente. Então, se eu tenho uma pessoa com pré-diabetes, qual é a dieta melhor? Bom, pode ser a mediterrânea, pode ser a vegetariana, pode ser a low fat ou pode ser a DASH, por exemplo. Tá? Só para dar um exemplo aqui, que a low carb ela não é a melhor para esse paciente, por exemplo. Assim como não é também, como eu já citei, para reduzir risco cardiovascular. Qual seria melhor para reduzir risco cardiovascular de acordo com a Associação Americana de Diabetes? Seria dieta mediterrânea. Perda de peso, praticamente aqui todas produzem, né? E incrivelmente é isso que o Dr. Orsini acabou de falar. Quer dizer, às vezes o emagrecimento ele não está ligado à redução de risco cardiovascular e o oposto também ocorre. Então, a dieta mediterrânea ela não é uma dieta importante para promover perda de peso. No entanto, ela traz o benefício cardiovascular. Quais reduzem a hemoglobina glicada? Mediterrânea, vegetariana e low carb ou very low carb. E pressão arterial? A dieta DASH, por definição aqui, que é até uma dieta programada para isso, a very low fat e a dieta low carb. Então, por isso que eu acho que a gente tem que individualizar. Excelente, muito boa colocação, e esse slide é maravilhoso. E isso que o Dr. Orsini falou, ele me contou uma história de que quando ele frequentou um colégio de freiras, uma das freiras disse a ele: não esqueça que doçura e gordura em excesso levam você mais cedo para a sepultura. E ele segue isso até hoje. Hein? Parabéns, viu, doutor Orsini? Doutor Orsini, uma questão aqui interessante. O senhor falou sobre a hiperferritinemia e na prática clínica a gente cada vez mais observa os pacientes sindrômicos metabólicos com hiperferritinemia. Como diferenciar a hiperferritinemia por hemocromatose ou por processo inflamatório na prática clínica, doutor Orsini? Eu acho que a pergunta aí é fundamental e também a ferritina faz parte dos nossos exames para avaliação de obesidade metabólica. Mas eu tenho me deparado com ferritina de 900 em obesos que não têm hemocromatose. Então, a diferenciação fundamental é a saturação da transferrina que nós temos que pedir, é como eu expus quando dei a aula, a saturação da transferrina acima de 50% fala a favor de depósito de hemocromatose. Mas veja, é muito complicado, isso aí tem uma aula de alterações da ferritina, aí mexe com epsidina, com ferropontina, etc. Mas deixa eu simplificar um pouco isso. Por que na esteatose hepática com ferritina alta, embora não seja hemocromatose, comprovadamente tem vários estudos mostrando que essas pessoas têm uma evolução para esteatohepatite e algumas vezes para cirrose muito mais frequente. Por quê? Porque o ferro ele está compartimentalizado. Se você fizer uma biópsia de fígado, você vai encontrar ferro dentro do hepatócito, dentro do macrófago, dentro da célula estrelada, com liberação de citoquinas e aumento da fibrose. Então, quem tem 800, 900 de ferritina e tem uma saturação baixa, não pensa que está 0 a 0 o jogo, não, porque não está. Essa pessoa precisa emagrecer. Procure o doutor Duval Rivas aí em Catanduva, que vamos, se não emagrecer, minha filha, e se for fazer sangria, melhora. Melhora, claro, porque o ferro, mesmo não estando em níveis de se chamar de hemocromatose, essa compartimentalização do ferro no fígado acaba acelerando a passagem de esteatose para esteatohepatite. Resolução fácil do problema. Perca 15% do peso corporal, que tudo vai melhorar muito. Agora, quando que você faria sangria? Você faria sangria, que é a única maneira mais
tranquila de diminuir ferro no corpo, porque o nosso organismo ele tem dificuldade de lidar com esse metal, entendeu? Então, a sangria é a maneira melhor que existe para diminuir ferritina. Acima de 1000, todas as pessoas, idealmente, têm que fazer sangria. Faz sangria 2, 3, 4, 5, você programa. Tem um paciente que fez até 10, 12 sangrias e normaliza. Grande macete, grande... O grande conhecimento que você tem que ter, e que às vezes o clínico não tem, é que ele diminui a ferritina. Para quanto? Ele está 1.000, 1.200, ele cai para 300. Ou seja, você para aquela grande deposição na víscera, mas você não retira o ferro já depositado na víscera. Então, grande dica clínica, você tem que trazer a ferritina para 50 ou abaixo de 50 durante 6 meses. Porque você irá tirar todo o ferro do fígado e evita que essa pessoa caminhe para uma cirrose hepática. Ok, doutor Orsini, excelente. Doutor Fernando, metformina. Como sempre, metformina. Metformina e doença cardiovascular. A contraindicação é melhor evitar. E em pacientes dialíticos, metformina sim, metformina não. Qual que seria a resposta, então? Porque sempre na clínica, na prática clínica, sempre existe essa discussão e essa dúvida. Eu acho que essa é uma pergunta muito importante, porque praticamente todo paciente com diabetes tipo 2 estará em metformina se tolerar. Então, a contraindicação mais importante para a metformina é a taxa de filtração glomerular abaixo de 30, tá? Como eu coloquei ao longo da aula, mas em relação a outras comorbidades, é muito importante a gente ter essa noção de que em qualquer situação que eu tenha uma hipoxemia aguda, grave, eu posso ter, com a metformina, eu posso desenvolver uma acidose lática. Então, se eu tiver uma doença cardiovascular compensada, eu não tenho uma insuficiência cardíaca gravíssima, não tem uma insuficiência respiratória grave que faria aí uma hipoxemia, geraria produção de ácido lático e aí dificultaria a metabolização pela ação da metformina. Então, essas são situações em que eu não poderia utilizar a metformina ou precisaria suspender, assim como na insuficiência renal, porque a metformina não seria metabolizada adequadamente e poderia aumentar também esse risco de acidose lática. Então, por exemplo, acho que é uma pergunta que está surgindo muito agora nessa era da Covid-19. A pessoa que pega a Covid, está grave, o que eu preciso fazer? Eu preciso suspender metformina, tá? E eu preciso suspender também inibidor de SGLT2, com certeza, tá? Para pacientes graves, a gente precisa, principalmente no hospital, a gente precisa insulinizar, e existe a possibilidade aí também, eventualmente, de um inibidor de DPP-4, que é um medicamento que praticamente não causa interferência com outros fármacos, e também nessas patologias são medicamentos muito bons. Tá? Então, são essas contraindicações. Tá certo. Doutor Orsini, o senhor falou a potência das estatinas para redução do LDL. Então, o senhor falou simvastatina, vamos trocar pela roso, mas qual que é o mais potente e qual que é o menos potente? Qual a estatina? Mais e menos? E se há uma indicação específica para pacientes diabéticos? Certo, aí a pergunta é muito importante. Veja, nós temos as estatinas, pravastatina, simvastatina, que são estatinas que reduzem, por exemplo, o nível de LDL colesterol bem mais, menos intensamente do que as duas mais potentes estatinas que nós temos na prática clínica, que é a atorvastatina e a rosuvastatina. Uma coisa muito interessante é que quando você dá 10 miligramas de rosuvastatina para uma pessoa e baixa 40%,
do LDL colesterol, isso é uma informação bem importante. Quando você dobra essa dose, se você pegar de 20, colocar 40, ou se você pegar a atorvastatina de 20 e for para 40, você não tem o dobro do efeito. Você tem um efeito de mais 6 a 8% e assim por diante. Então, isso é uma informação importante. Quanto maior a dose, quando você dobra a dose, você não tem o dobro, você não dobra o efeito, mas você pode aumentar o efeito colateral. E outra coisa é que quando você tem um infarto agudo do miocárdio, você quer alcançar um target importante de menos de 50, você tem que utilizar não só as estatinas mais fortes, que é a atorvastatina e a rosuvastatina, mas em doses também altas, que por exemplo, a rosuvastatina seria alta, 20 a 40 miligramas, a atorvastatina 40, 80 e assim por diante. Então, você tem que usar a dose máxima. Não chegando no target, você vai usar um comprimido, uma medicação chamada ezetimiba. A ezetimiba, ela age numa enzima intestinal, diminuindo a absorção de colesterol pelo intestino. E, finalmente, em casos mais raros, mais excepcionais, você pode fazer uso hoje dos chamados inibidores do PCSK9. Né? Você sabe que quanto mais alto o PCSK9 do seu organismo, o que ele faz do PCSK9? Normalmente, ele pega os receptores do LDL, leva para o lisossomo e metaboliza. Então, quando eu dou o inibidor do PCSK9, esses receptores ficam ativos, o número e a expressão deles. E o colesterol cai, chega a cair quase 50% do colesterol. Claro que é uma medicação extremamente dispendiosa, é caro, e você usa excepcionalmente quando essa pessoa precisa atingir um alvo de paciente infartado ou com AVC, que você não consegue com a dose baixa de estatina nem com a ezetimiba. Você pode utilizar os inibidores do PCSK9. Ok, nós estamos aí na reta final. Doutor Fernando, quais antioxidantes podem ajudar o obeso diabético? Existe antioxidantes que poderiam eventualmente ajudá-los? Olha, só complementando, o diabetes é efetivamente uma doença irreversível? Tá. Bom, vou começar por essa, então, que nós não devemos usar o termo cura. Tá? Reversível, o diabetes é. Os níveis de glicemia, eles podem ser plenamente normalizados com uma dieta de muito baixa caloria, uma perda de peso muito expressiva. Eu lembro aqui o estudo DIRECT, que foi um estudo que mudou o pensamento da diabetologia, tá? Em que essas pessoas eram submetidas a uma dieta de 800, 850 calorias e tinham uma perda de peso muito expressiva, e essa remissão do diabetes, ela é tão maior quanto maior a perda de peso. Então, esses pacientes, por exemplo, que perderam 15% ou mais do peso, quase 90% deles entraram em remissão, que é um termo melhor para a gente usar. O que é a remissão? A doença está quietinha. Então, quando eu faço o meu paciente perder peso, eu tirei a sobrecarga do pâncreas dele. O pâncreas dele continua doente. Por isso que não é cura. Se eu voltar a sobrecarregar esse pâncreas com excesso de peso, tabagismo, sedentarismo, uso de corticoide, enfim, vários outros fatores, o pâncreas é doente, o pâncreas vai expressar essa doença. Então, não falamos em cura, mas falamos em remissão da doença no momento em que nós conseguimos controlar esse fator que promove o descontrole glicêmico antes que acabe a reserva da célula beta, porque depois que acaba mesmo tirando esse excesso de peso, já esgotou, já entrou em falência pancreática, a pessoa não consegue mais entrar em remissão. E é por isso que esse estudo DIRECT, que eu comentei, ele pegou pessoas com diagnóstico de diabetes
de duração de menos de 6 anos e sem uso de insulina. Então, talvez isso ocorra, a remissão ocorra com uma probabilidade menor, quanto maior o tempo de duração de doença, piores os controles glicêmicos e, eventualmente, o uso de insulinoterapia, inclusive insulinoterapia intensiva. Em relação aos antioxidantes, eu acho que o melhor antioxidante aí é mudança de estilo de vida, é perda de peso. Infelizmente, estudos com vitaminas, eles são bastante limitados, né, para trazerem benefícios. Nós podemos até pensar que alguns antioxidantes tenham ação. Então, por exemplo, um medicamento que se usa para neuropatia diabética, como o ácido tióxico, ele tem uma ação anti-inflamatória, ele tem benefício no controle glicêmico, mas é difícil você imaginar que medicamentos antioxidantes vão levar a uma compensação e uma melhora e substituição de toda a mudança de estilo de vida que é necessária. E aí entra a nutrologia, os nutrientes, não é mesmo? Ô, doutor Orsini, qual é a dose nesse estudo, né, do inibidor do SGLT2 e de análogo de GLP1? Qual seria a dose que seria utilizada nesse caso? Opa, o seu microfone, doutor Orsini. Seu microfone. Se Isso. for usado a dapagliflozina, é 10 miligramas. Se for usado a empagliflozina, apesar de ter duas dosagens, mas o ideal mesmo é tomar 25 miligramas. No caso do nosso paciente, que foi receitado aí pelo professor Fernando Ruiz, o inibidor da SGLT2, foi o 25 miligramas da empagliflozina. Né? Tá certo. E o agonista do GLP-1, né? O agonista do GLP-1, aí depende de qual GLP-1. Então, se a gente utiliza a liraglutida, habitualmente recomenda-se iniciar com uma dose de 0,6 miligramas e titulando a dose semanalmente para 1,2, para 1,8. Se o objetivo for controlar a glicose, não é custo efetivo ir além de 1,8. Quando o objetivo é perder peso, aí a dose de 3 miligramas é uma dose recomendada e por isso é essa dose que é utilizada para tratamento de obesidade, mesmo sem diabetes. Temos outros medicamentos agonistas do GLP-1, a semaglutida, por exemplo, a gente inicia com 0,25 miligramas semanal, e progride depois de 4 semanas para 0,5 miligramas. E aí avaliamos mais 4 semanas e eventualmente essa dose pode ser progredida para 1 miligrama. A dulaglutida habitualmente é dose única de 1,5 miligrama. Até existe a dose de 0,75, mas habitualmente é essa dose de 1,5 miligrama que se usa. Só chamar atenção para um aspecto da semaglutida, que parece ser o agonista do GLP-1 mais potente, né? Que quando se começou 0,25, depois meio, inicialmente começou semanal, né? Mas que depois eles notaram uma aceleração da retinopatia nesses pacientes, e por isso a semaglutida foi, a gente só começou a aumentar as doses depois de 1 mês. No sentido de preservar e também sempre que o paciente tem uma retinopatia importante, talvez não seja o análogo do GLP-1 mais interessante para se prescrever. Acho que é interessante dizer que essa retinopatia que apareceu, que foi numa porcentagem pequena, coisa de 2, 3%, né, versus 1% do placebo, coisa pequena, mas ela esteve relacionada a queda, a magnitude da queda da hemoglobina glicada e não propriamente a substância semaglutida, porque de fato é um fármaco bastante potente para controlar a glicose. Então, esse evento de piora da retinopatia, ele foi visto, por exemplo, no estudo DCCT, que foi o primeiro estudo com pacientes com diabetes tipo 1,
em que o tratamento intensivo com insulina, quatro doses de insulina versus uma dose de insulina, que era chamado convencional, nos 2 primeiros anos, houve uma aceleração da retinopatia naqueles pacientes que tinham algum grau de retinopatia. E depois desses 2 anos, houve proteção. E é isso, provavelmente, que acontece também com a semaglutina. Ok, muito bom, muito bom. Nós estamos chegando aqui aos finalmente, lembrando que a SEMA lá nos Estados Unidos é um agente farmacológico já anti-obesidade, né, que já se iniciou e logo, logo vem para o Brasil, via oral, né? Mas, enfim, são evoluções, né, e que são muito boas aí para a classe médica na sua prescrição diária. Bem, eu queria aí as considerações finais, doutor Orsini e doutor Fernando, por gentileza, porque os nossos participantes também já estão cansados e a gente então vai ter que encerrar essa live aí maravilhosa que vocês apresentaram aqui para os alunos do Seminuto. Bom, eu acho que eu gostaria de, nessas considerações finais, chamar para atenção para um aspecto que eu chamo arte da medicina. É a individualização de cada paciente. Eu acho que os guidelines são importantes, mas eles não são totalmente fundamentais. Se a pessoa não sabe medicina e não é capaz de fazer uma individualização correta, certamente eu vou medicar o meu paciente de forma errônea. Então, essa capacidade, tudo isso que a gente estuda profundamente, é exatamente para pegar aquele guideline e individualizar corretamente. É o que eu falava para os meus residentes: se você fizer essa prescrição de 12 itens e acertar tudo, me dá o cartão, você vai ser certamente o meu médico, porque você é capaz de fazer a individualização e acertar todos os itens. Bom, eu, em primeiro lugar, gostaria de agradecer mais uma vez a oportunidade de participar desse evento. E eu acho que a minha mensagem final aí é que, estendendo isso que foi dito, é individualizar não só no controle da glicemia, né? Individualizar no, na, na dieta a ser prescrita, no exercício a ser prescrito. Qual exercício é melhor? Bom, né, o que é bom para um pode não ser bom para o outro, e assim por diante. E também lembrar da importância dessa individualização para o controle na pressão arterial, nos níveis lipídicos, essa necessidade de controlar os fatores de risco cardiovascular. Como eu comentei, a pessoa com diabetes ela pode levar uma vida absolutamente. Pode ser longeva, ter uma expectativa de vida semelhante à população sem infarto do miocárdio, mas se não fizer, ela tem uma redução de 8 a 10 anos de vida, além de uma qualidade de vida muito ruim. Então, agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês. Ok, vários doutores e doutoras se manifestando, né? Doutora Lília, doutora Érica, agradecendo e parabenizando a excelência da apresentação de vocês. E nós é que agradecemos, então, a vocês essas considerações. Muitíssimo obrigado aos nossos queridos pós-graduandos do Curso Nacional de Pós-Graduação da ABRAM 2020. E voltaremos aí na próxima quarta-feira com outros assuntos relevantes. Doutor Orsini, muitíssimo obrigado. Doutor Fernando, muitíssimo obrigado. E a todos Obrigado. vocês, Nós que que Deus agradecemos. os abençoe com saúde. Obrigado. Muito boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Valeu. Obrigado a todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau.